Fala, galerinhas do YouTube, assoviando o som do Mococipo. Deixa o like, se inscrever no canal. Bora lá. Você consegue dizer a qual logotipo este som pertence? Netflix. É Netflix. Pronto, é a Netflix. Acertei primeiro. Tudo bem, aqui vem o próximo. Você consegue dizer o nome? Não sei. Exatamente. É o Pac-Man em ação. Agora prestem atenção. Qual marca faz esse som característico? O YouTube. Sim, TikTok. Ah! você pre... Qual é a sua escolha? Deixe-nos. Acertou. É o McDonald's. Muito bem. Qual logotipo vem à sua cabeça? App. Sem hesitação. É totalmente nova. Ah, errei. Ah! Então foi esse vídeo. Deixa o like, se inscrever no canal. Ativa o sininho ou notificações. Valeu!